Ao som do hino israelense, a vereadora Tereza Berger realizou solenidade para comemorar o 67º aniversário do Estado Nacional de Israel. Ela homenageou personalidades que vivem no Brasil. Procuramos, nesta ocasião festiva, homenagear pessoas ou instituições que tenham se destacado pela aproximação do nosso país com o Estado de Israel. Um deles é o presidente do Conselho Deliberativo da Federação Israelita do Rio de Janeiro, Flávio Stanger. Ele foi condecorado com um conjunto de medalhas Pedro Ernesto. A gente não pode esquecer quem nós somos se a gente quer realmente deixar legados e passar à sociedade uma imagem boa, porque nós, judeus, temos essa obrigação vis-à-vis em que nós estamos vivendo no mundo em que o antissemitismo começa a aflorar novamente, depois de tudo que a gente viu há alguns anos atrás no Holocausto, que foi negado com toda a força do mundo por alguns presidentes de países não muito amigos do Estado de Israel. Já o rabino Dario Bieler recebeu o título de cidadão honorário da cidade do Rio de Janeiro. Estar nessa casa celebrando a independência do Estado de Israel é uma mensagem tremendamente importante, não apenas para os judeus, mas para toda a sociedade, para todo o povo brasileiro. Durante a solenidade, o jornal Aleph recebeu o diploma Barbosa Lima Sobrinho, um título entregue pelo deputado estadual Gerson Berger.